Força Jovem, mais um vídeo inédito para todo o Brasil no BBB Tucson. Olha lá como que tá a ponte do Cavalo. Aqui da Cachoeira, uma cidade de Cachoeira, uma cidade tradicional aqui do povoado baiano, do Recôncavo baiano. E estamos descendo aqui devagarzinho, curtindo uma musiquinha. Uma cidade muito verde, muita mata. É uma cidade tradicional, faz parte da história do Brasil. É uma cidade histórica do nosso país, do nosso Brasil. É uma cidade muito linda, olha o ônibus que lá ainda passou por gente aqui. Uma musiquinha de fundo, uma musiquinha abençoada. Pé do Cavalo no fundo. Olha aqui, é muito verde, muita mata. Pé do Cavalo lá, ó. Pé do Cavalo. Pé do Cavalo. Agora sim, estamos entrando aqui, as pontes. Muito verde, muita mata. Muita verde, muita mata. Cidade bonita, histórica. Ao vivo aqui, Joelson também. Tá aqui a tia Marlúcia. Numa incrível viagem aqui. E vamos passar em Cruz das Almas, no São João aqui, o São João abençoado. É a terra da felicidade. Com muita alegria, tem parquinho também, ó. Muito verde, rio, locais para pescar. Estamos chegando aqui na cidade de Cachoeira. É mais um vídeo inédito da TV Força Jovem para todo o Brasil. No Recôncavo baiano. Vamos passar na ponte que Dom Pedro I. Vamos passar daqui a pouquinho na ponte que Dom Pedro Baçonha. Está preservada até hoje, a ponte que Dom Pedro passou aqui, ó. Aqui na cidade de Cachoeira. As casinhas, casas antigas, casas modernas, antiga e atual. Estamos aqui na cidade de Cachoeira. Um povoado pequeno, mas um povo humilde, um povo carente. Um povo festeiro, esse é o povo da Bahia. Eu sei que ela nunca compreendeu os meus motivos de sair de lá. Um povo sem maldade, um povo sem crueldade no coração. Um povo humilde, um povo festeiro, que sabe comemorar de forma que não machuque ninguém, que não agrida ninguém. Esse é o povo aqui de Cachoeira, o povo de Cruz das Almas. Esse é o povo da Bahia. Estamos chegando aqui, ó. Todo mundo na beira das suas portas, ó. A comunidade tudo na beira das portas. Uns fazendo a unha, outros cortando a unha, um vendendo passarinho, tá vendo? Esse é o povo de Cachoeira. Cachoeira da Bahia. Vou fazer uma ultrapassagem aqui. Isso aí, essa é a Cruz das Almas Bahia, garotos. Estamos passando aqui na ponte aqui, uma das pontes de Cachoeira. Para o outro. Muito verde, muita mata. Sente aqui comigo no sofá. O pessoal vendendo aqui o seu dinheirinho, vendendo gatinho. É hora de abrir o jogo. Já estamos aproximando da ponte. Pois Dom Pedro usou. Ó, bastante rocha aqui, ó. A cabeçada, galinha. Porque você não olha nos meus olhos. Seu beijo não Que tem bonito aqui, ó. Filma aqui, ó. Filma aqui que bonito, ó. Olha que local lindo, maravilhoso. Ó. Olha que bonito, ó. As comportas, reservatório. Olha que bonito ali, ó. Que imagem maravilhosa. Isso é Cachoeira. Isso é Bahia. Na hora do jantar me diz que já comeu. Não vê novelas e nem liga o som. Diz que não tem nada bom que satisfaça. Uma espécie de um reservatório, quando abre as comportas, enche tudo de água isso aqui, ó. Tudinho. Vou passar naquela ponte lá, é a ponte de Dom Pedro dos Zonhos. Dom Pedro foi o primeiro a cruzar aquela ponte. Muito bonita a paisagem, muito bonito povoado. Essa é Cachoeira, cidade da Bahia. Cidade histórica da Bahia. Se sou eu que te incomoda, pra te fazer feliz fiz o que pude, mas o incomodado é que se mude. Você quem vai tomar a decisão. Estamos se aproximando aqui, viu? É uma cidade muito bonita, já dá pra perceber, de um povoado pequeno. É uma cidade pequena, mas a próxima cidade aqui é Muritiba já? São Félix, São Félix, né? Tá tudo perto, Muritiba e São Félix. São
pequenos povoados, pequenas cidades, mas que tem um coração grande, um coração histórico. Cidades de muita história pra contar. Estamos chegando aqui, ó. Ouvindo o Eduardo Costa ao vivo. Tranquilo. Depois de um tour que fizemos em Salvador, pé da Praia da Barra, Praia dos Artistas. Depois de um tour que fizemos no estádio do Barradão, primeiro Covid nessa vida. Vitória 4, Bahia 1. Mais um sonho realizado. De muitos que virão. É a turnê da TV Força Jovem 2015 na Bahia. Tá cruzando a cidade inteira. É uma cidade de povo humilde. Cemitério de Cachoeira aqui, ó. Olha lá, Ponte do Cavalo lá na frente. Estamos chegando na Ponte do Cavalo. Aqui é Cachoeira aqui, ó. Não, Cachoeira aqui. A escolinha aqui, ó. Carlos Marques Almeida. Brezinha aqui para as crianças. Galinha pintadinha, né? Pepa. Vamos chegar na Ponte de São Pedro. Primeiro A famosa Ponte do Cavalo. É a famosa Ponte do Cavalo. Fica com saudade, não deixa ninguém te ama tanto assim. Por isso vai, levanta e cai fora. Agora é a hora. Vamos chegar na cidade. Tudo que eu quero verdadeiro amor. Olha, Cachoeira tá me surpreendendo, hein? Parecia ser uma cidade pequena pela entrada. Mas além de histórica, é uma cidade grande. Estamos chegando aqui em Cachoeira, na Ponte do Cavalo, na Ponte do Cavalo. Tudo que eu preciso, tudo que eu quero o verdadeiro amor. Povoado muito bonito aqui, Cachoeira. Acabamos de chegar aqui, ó. É a ponte onde Dom Pedro cruzou. Pela primeira vez aqui foi do Pedro que cruzou essa ponte. Fala dos contos, tem que guardar mesmo. Estamos chegando, é isso aí. Ô, tem que guardar do pai não, hein? Não, é que tem que guardar aqui. Tem que deixar liberar primeiro, hein? Vai. Não. Olha os caras tudo saindo. Vou atrás desse carro, agora sim. Agora vamos passar em cima da ponte. A Ponte do Cavalo e a Ponte de Dom Pedro. Onde Dom Pedro passou pela primeira vez. Cidade de Cachoeira, do lado de São Félix. Aqui agora, mano. Olha que bonito o mar, filma aqui, ó. Aqui, ó. As belezas naturais aqui, aí, ó. Aí, ó. Aqui é amarelo. Aqui é amarelo. Filma aqui o mar aqui. Barco. Moleque. Não pegar pra boca pro céu agora. Ponte da ponte, do mar. Cachoeira agora, cachoeira. Novo cálculo da rota. Aqui faz o trem, Dirija 7,1 km. Cruzamos, daqui escrito Cachoeira aqui, ó. Aí, ó. Cachoeira. Cidade de Cachoeira. Fechou. É isso aí, estamos chegando.